Fala, rapaziada, beleza? Tô aqui no consultório do Dr. João em Campinas. Feriado para uns e chicote para outros, mas tamo aí. O doutor me chamou porque essa cadeira é uma Marco Polo 1, né, doutor? Isso. E a cadeira tava com vontade própria, né? Funciona, não funciona, não funciona, não funciona. O doutor deu uma olhada no canal, viu o trabalho da gente e chamou. Bom, coloquei uma P9 aqui. Eu instalei, como essa cadeira, a maioria dos comandos das cadeiras estão aqui, mas aqui nós não ligamos. Nós colocamos tudo aqui. Então ficou assim. Sobe um pouco aqui, pro doutor. Tá bom? Baixa ele um pouquinho. Tá bom? Sobe o encosto. Tá joia. Tá bom. O refletor, nós descobrimos que estava queimado. O LED do refletor estava queimado. Então, o refletor tá à parte aqui. O doutor vai chamar o técnico local dele para poder consertar mais rápido, né? E faz um favor, doutor, dá um. Aqui, nós colocamos aqui a função de trabalho no botão verde, aonde quando pisa, sobe o assento e desce o encosto. E o outro botão, que é o. Dá um volta zero aí, doutor. O volta zero. Doutor também não foi viajar, né? Então Estamos aqui ainda. o seu feriado vai acabar mais cedo, que você já pode trabalhar de novo. Olha aí. Ficou top. Beleza, doutor? Beleza, muito obrigado, viu? Show de bola. Valeu, gente. Vou voltar para casa que amanhã tem que ir para Santos.